Próximo domingo, dia 9 de junho, nós vamos ter um cinema aqui no nosso município, uma parceria da prefeitura, juntamente com o Sindicato Patronal Rural. Lembrando que tudo vai ser disponibilizado, tanto a cadeira quanto a pipoca. E isso, o Cenário já vem com uma estrutura aí pronta, montada, eles trazem hotelão, cadeira, pipoca e alguns brindes também para sorteio. Lembrando que nada é paga quanto a entrada. Não, a entrada é gratuita, é livre na Praça Central e começa a partir das 18 horas. Então vamos fazer o convite aí, né? Para toda a população vir participar. E isso, em nome da Prefeitura Municipal, do Sindicato Patronal Rural, a gente convida toda a população autogarcense para vir participar desse momento aqui de cultura e lazer no nosso município. Qual é a data que vai ser realizado? Dia 9 de junho, a partir das 18 horas.